Canal Verdejante, Nação Cultural, meus amigos e minhas amigas, chegou o grande dia, 23 de junho, festa em todo o Nordeste, festa em todo o Brasil, noite de São João, e que vem a São Pedro. E é que eu, como claro de tradição, desde quando eu nasci, desde meus pais, meus avós, bisavós, desde séculos passados, mantém-se a tradição aqui no sertão, no Nordeste, fogueira, né? São João, fogueira e São Pedro. Tem dia de Santo Antônio também, e mais São João e São Pedro. É tradição sertaneja, e então aqui, já acendi minha fogueira, a altura dela aqui, 2 metros de altura. O ano que vem, com fé em Deus, se nós estiver por aqui, quem sabe é o Pai Criador, eu quero fazer ela maior, quero fazer ela com 2,5 metros. Já é certo que eu vou aumentar mais meio metro, porque tem um amigo meu que falou que ele disse, o ano que vem eu vou fazer uma maior do que a sua, eu vou fazer com 2,10 metros. Sextão, mas a fogueira dele, ó, moinho de vara velha seca. Deixa meu amigo Sextão pra lá. Feliz São João para todos vocês. Estamos aqui nessa tradição nordestina, nessa tradição sertaneja, fazendo minha fogueira e algaroba. Claro que a gente tem que preservar o meio ambiente. Algaroba porque, meus amigos, vocês que estão assistindo o canal, aí perguntam o que é algaroba. Por quê? É porque a algaroba é uma árvore que veio do Peru aqui para o Nordeste brasileiro, que ela é muito rica na base dela, que alimenta os animais. E a madeira também, você cortou madeira dessa com 2 anos, ela já está no mesmo ponto. Então a gente, vocês podem dizer assim, não, estão cortando, o nordestino corta a madeira para poder fazer as fogueiras, está devastando o meio ambiente, mas não, aqui não é brasileiro, não é árvore nativa. E é o que a gente pede para vocês, nossos amigos, que ainda vai ter a fogueira de São Pedro, é que utilize madeira seca ou uma madeira que já foi descartada, ou algaroba, claro, e que preserve as árvores nativas da caatinga, porque infelizmente você sabe que nosso ecossistema natural está em decadência, né? Se não agir logo agora, você sabe que tem. Os especialistas dizem que aqui o semiárido pode virar um deserto, né? Mas a gente acredita nas futuras gerações, nos jovens que vai repor esse movimento que lá para trás é bastante. Mas vamos falar de São João. São João e São Pedro, que é a maior festa que tem no Nordeste, principalmente, né? Em toda a cidade tem quadrilha. Hoje no centro da cidade de Verdejante não deu pra gente fazer uns vídeos lá, porque a gente trabalhando, né? E nessas datas, né? Vocês sabem que eu corto cabelo, eu tenho um salão. E um movimento grande, graças a Deus, né? Um movimento muito grande, e a gente também não podia também deixar os clientes, né? Mas teve muitos, a cidade estava muito animada com quadrilha dos idosos, e é uma coisa que a gente agradece muito à Secretaria de Cultura da nossa cidade, gestor público, voltar o grupo dos idosos em fazer suas quadrilhas, seu São Gonçalo, né, seu forró dos idosos, que é aquelas pessoas que estão naquela situação, claro, por causa da idade, mas tem que ter aquela alegria, tem que se contagiar. Isso é a forma de poder reviver o que já foi vivido no tempo de jovem. E claro, todos nós, quem não quiser ficar idoso, que vá cedo, mas deixa isso para lá. Quadrilha dos jovens também das escolas, apresentações, várias apresentações culturais, poesia, forró, pé de serra, enfim. Foi uma grande animação hoje no centro da nossa querida Verdejante. E não só em Verdejante, mas toda a cidade tem seus planejamentos, né? Tem seu calendário, né,
forte no lado do forró pé de serra, principalmente, defendendo as cores do São João e do São Pedro. E eu, Paulo Cabeleireiro, Canal Verdejante Nação Cultural, estou aqui já botando fogo na minha fogueirinha. O dia começando já a escurecer, já cheguei a noite começando a raiar, aliás, raiar não, raiar é o sol. Já comecei a me equivocar. A noite surgiu e acendemos nossa fogueira e estamos aqui. E daqui para amanhã cedo, essa fogueira de 2 metros e 10 de altura, tem muito chão para queimar, muita lenha, aliás, para queimar daqui para amanhã. Beleza? A gente agradece a todos vocês e então, meus amigos, sabemos que nessa época, infelizmente, né, os hospitais recebem um público negativo. A gente diz um público negativo que era para ser evitado acidente com fogo de artifício. A gente escuta bomba, né, você vê as pipoqueiras que tem por toda a região, fogo, é bomba. E então tem que se conscientizar, principalmente as crianças, né, pais, você pai, você mãe, evitar que as crianças ensinar como é que solta uma chuvinha. Chuvinha tudo bem, agora bomba, os hospitais recebem muitas pessoas com acidente por conta de soltar bomba e soltar fogo na forma correta. Então nunca risque aquela bomba assim, que tem gente que pega uma bomba e risca numa caixa de fósforo para jogar. Tem umas que falam e explode na mão ali, e aconteceu já muitos acidentes. Tem muitas pessoas com membros, né, sem um membro da mão por conta disso aí. Então vamos brincar, passe para suas crianças, tenha cuidado nas suas crianças, porque, claro, chega a época de São João, o pessoal está ali comendo tomando uma cervejinha, um negócio, coisa e tal, e ali as crianças brincando, claro, e um descuida de qualquer coisa e pega ali uma bomba ou qualquer coisa e acontece um acidente. Então tenha muitos cuidados com seus filhos, e pode ter um Natal feliz, que acontece um acidente desse, para aquele monte de pessoas ali e a festa acabou. Por conta de quê? De um simples descuido dos pais e das mães. Tenha muito cuidado. Então a gente vai soltar uma chuvinha aqui. É a tradição sertaneja, é soltar uma chuvinha, soltar um trago, soltar uma bomba, balão, claro que não pode, por conta dos incêndios e assim. E essa chuvinha de Paulo Cabeleireiro está meio fraca. Mas é isso aí. Minha amiga Maria Perpétua, aquele abração. Venha curtir o São João aqui, Isa Romito, Maria da Conceição, aí em Apodi, Rio Grande do Norte. Aquele abração. Alô, meu amigo José de Moura, Carlos André. Muitos seguidores aí que a gente, na verdade, não lembra no momento que está. A gente tem que fazer uma lista, mas e a fogueira está começando a desmoronar. Alô, Cleide Silveira, alô, Cleide Flor do Dia. Alô, todos os seguidores do canal Verdejante da Ação Cultural. Eu, Paulo Cabeleireiro, diante da minha fogueira, desejando aí um ótimo festa junina para vocês e para todos os seguidores do canal Verdejante Nação Cultural. Meu amigo Sextão, a fogueira Sextão, essa hora já está só assim, né? Mas é isso aí mesmo, o que importa é acender, é ou não é? É uma tradição nordestina e vamos que vamos. E o canal Verdejante Nação Cultural só agradece a vocês. Compartilhe com seus amigos, aqueles amigos seus parentes mais próximos. Peço por favor, se inscreva no canal Verdejante Nação Cultural, dê aquele joinha, dê aquele like, vamos que vamos. Colocar conteúdos mais futuramente para frente, sempre a gente está mantendo as tradições, as datas comemorativas, enfim. Sempre postando vídeo aí para vocês. Beleza? Tem um ótimo São João, um ótimo São Pedro que vem por a frente. Claro que daqui para São Pedro vai ter vários vídeos ainda, né? São Pedro, a fogueira é dia 29, né? Na data mesmo, no dia, e é assim.
feliz feriado a todos no Nordeste, que o Nordeste é feriado amanhã. E um feliz São João e festa junina para todos vocês. Fui!